signo de Sagitário, bem-vindos à vossa leitura para meio do mês, Sagitário, Sol, Lua, Ascendente e Vênus. Ok? Esta é a leitura do meio do mês, foco no amor só, por isso, se quiserem uma leitura mais personalizada para a vossa energia só, está tudo na descrição abaixo deste vídeo. Embaixo do vídeo abrem aí a descrição e têm tudo o que precisam, ok? O website onde marcam a leitura pessoal. E comentem aqui, comentem para ganharem o sorteio do baralho, o tarô psíquico. E se quiserem entrar no sorteio, obviamente têm que comentar. Ponham também like, deixem uma curtida no vídeo para terem leitura bónus, ok? A Sagitário, eu escolho todos os meses um vídeo que tem mais curtidas e o aniversariante tem leitura bónus. Por isso, vamos então à vossa leitura começar. Sagitário, Sol, Lua, Ascendente e Vênus, no amor, comunidade. Ok, isto normalmente pode falar de interferência de uma terceira pessoa ou de alguém que tem filhos com. Ou a vossa vizinhança à volta de vocês, pode haver aqui família, ok, família. Alguém que tem família, que ainda está envolvido com a pessoa que tem família, ou é a pessoa que vocês têm família com, pode estar a voltar aqui. A vossa vida, amantes, pois os amantes aqui, ok, família, comunidade. Para alguns de vocês há esse triângulo amoroso, alguém está a se relacionar ainda com uma pessoa que tem família, como pode ser esta pessoa a voltar na vossa vida. E um amigo, um amante que vocês até podem conhecer uma nova pessoa. E esta pessoa já pode conhecer a vossa família ou vive perto do vosso, de um familiar vosso. Alguns de vocês já foram íntimos na sala. Já foram íntimos na sala, porque principalmente por causa dos filhos, não é? Não podem ir para o quarto. Comunidade, ok. Não é para todos, mas há aqui realmente alguém que vocês estão envolvidos, ou vocês têm aqui um novo amante a entrar na vossa vida, mas pode haver aqui esta situação ainda familiar, alguém com filhos de outra pessoa. Ou esta pessoa que vocês têm filhos com, não é? Está a voltar aqui para ser vossa amante. Uau, e os amantes revertidos. O signo de Gêmeos, para alguns de vocês, muita energia de Gêmeos. Os amantes revertidos é alguém. O que é que sente por vocês? Sente que vocês ou andam a trair, ok? Andam a trair esta pessoa, alguém sente que vocês andam a trair, ou vocês estão a meter-se numa situação de triângulo, ok? Com alguém que tem mais do que uma escolha. Isto também é a pessoa a querer que vocês façam uma escolha. Uma destas pessoas já conhece a vossa família, etc. O imperador. Ok. É alguém que é muito. Tem muita stamina. Tem muita energia, uma energia aqui que não gasta, precisa de mais do que uma pessoa, às vezes até. Ok. Eu sinto que é alguém que já vos tem seduzido, vocês já têm pensado muito, e eu vejo que esta pessoa pensa em vocês e até se toca quando pensa em vocês, não aguenta mais, não estar intimamente com vocês, porque de momento a vossa intimidade não está
Até pode haver aqui, não é? Vocês terem filhos desta pessoa e não terem tempo para serem íntimos. Podem viver com família ou terem filhos e não há espaço, não há. Está aqui a sala. Vocês, não é? Esta pessoa vai vir na vossa casa, ou vocês vão ter que arranjar um sítio se estão juntos, porque senão há aqui triângulo amoroso. Esta pessoa vai procurar noutro sítio. Se vocês não dão, porque esta pessoa é muito, como é que se diz? Viril? Viril? É como é que se diz? Tem muita energia aqui para gastar. Imperador, signo de fogo, Áries, principalmente. Mas isto é alguém que quer tomar controle. O que é que vocês tomem controle da situação íntima entre vocês, ok? Não aguenta mais, quer estar com vocês. Dois de espadas. É isso. Quer que vocês façam uma decisão final? Querem estar os dois juntos ou não? Como é que é? Como é que é? Até alguém aqui tá a pedir para vocês fazerem uma escolha entre o pai dos vossos filhos e este amante, esta nova, este namorado vosso, esta pessoa que está interessada em vocês. Vocês podem estar num relacionamento com o pai dos vossos filhos, ou vocês são pais e têm filhos aqui, mas há aqui alguém que está a vos atentar. Quer estar com vocês intimamente. Sagitário. Adoração. Esta pessoa adora vocês, ok? Olha para isto. Adora vocês. Alguém que até já vos pode ter dado rosas ou flores. Ou quero-vos dar flores, quero-vos. Tem aqui também a rosa. Quer namorar, quer cortejar vocês. Adora vocês. Vamos ver o que é que gosta mais. E a intimidade. Sagitário. Nove de espadas. Esta pessoa não consegue dormir à noite sem pensar em vocês, ok? Ok? Sinto que toda vez que vai dormir, até se toca. Se não estão juntos, e não imagina de vocês estarem um com o outro. Ou se não têm havido isto na vossa relação, não têm estado próximos intimamente, há aqui mais energias. Alguém com energias aqui negativas sobre a vossa intimidade, ok? Com esta. Este gato preto está aqui a limpar as energias negativas porque isto é muita ansiedade e stress. Quer que vocês relaxem. Mas é uma pessoa que pode overanalisar, sofrer assim de ansiedade e overanalisar as coisas, pensamentos muito negativos. Intimidade, Sagitário, que esta pessoa adora em vocês. O Rei de Copas, uau! Casa Escorpião Peixe. Rei de Copas, esta pessoa ama, adora vocês. I mean, come on. Esta pessoa adora vocês. Ama vocês, o Rei de Copas. Pode esconder e fica nesta ansiedade. Pode esconder as emoções, mas adora vocês. Ama. Dois de paus revertidos, às vezes não sabe o que fazer, não sabe. Sinto que esta pessoa quer vos levar a sair, quer estar com vocês. Mas é aquela indecisão, onde vocês pode ter outra opção, ou não saberem e não o que fazer. Esta pessoa não sabe o que fazer para vocês se aproximarem de novo um do outro. Uau, esta pessoa imagina vocês em lingerie ou vocês, e não, já têm assim lingerie bonita. Pizza, pizza. Alguns de vocês foram comer pizza juntos ou vão?
10 de paus. Aqui, querer acabar as dificuldades que tenho havido com vocês, ok? Esta pessoa, meu Deus, está completamente apaixonado e louco por vocês, está louco por vocês, Sagitário. Já vos pegou ao colo? Ou quer-vos pegar, quer-vos morder o pescoço. Esta pessoa é bem dramática da maneira. Faz assim as coisas assim bem dramática ou dramático. E não, tipo num filme assim sedutor, num filme de como é, erótico. Oh, rei. Vocês são o rei, ou sente-se como um rei com vocês, ok? Esta pessoa, vocês fazem sentir esta pessoa como um rei. Vou ver vocês, não é, Sagitário, como um rei. Vocês são tudo para ele ou ela. Tem a chave aqui do castelo. Mas é, alguns de vocês fazem esta pessoa sentir-se como um rei na vossa companhia. Um obstáculo, Sagitário. No amor, voltarem, porque houve alguém aqui que desprezou, deixou, não quis, rejeitou, empurrou, amassou. É porque era amassar. Ah, o obstáculo é de voltar. Outra vez, sim, de água, tem também fogo, muito, e ar, gêmeos principalmente. Libra, Aquário, muitos gêmeos. Obstáculo. Alguns de vocês têm filhos gêmeos. O obstáculo. Ou esta pessoa tem filhos gêmeos. O Cavaleiro de Ouro. O Cavaleiro não, o Rei de Ouros é o obstáculo. Para alguns é isso, né? Pode haver outra pessoa, um signo de terra, Touro, Virgem, Capricórnio. Ou, e não obstáculo, foi se comprometer e agora poder voltar. Vocês aceitarem de volta? É o problema que esta pessoa acha que vai ter com vocês, não se vão comprometer? Ou, a pessoa não se comprometia no passado? E é por isso que, vocês deixaram a pessoa, ou alguém vos deixou porque não se comprometiam. Ou este Rei de Ouros é. Lá está, esta pessoa que tem família com, mas não há compromisso de vocês. E isso é o pode estar a fazer um obstáculo aqui. Pode ser esta outra pessoa, o pai dos vossos filhos, ou pai dos filhos desta pessoa, ou mãe. Um familiar aqui, pode ser de signo de terra, é que está, até um pai, o vosso pai, o pai desta pessoa, é que está a ser um obstáculo. Ok. Houve aqui conflito no passado, ou ainda há aqui uma pessoa do passado que causa desarmonia, causa drama na vida, na vossa vida ou na vida da pessoa. Envolver para um compromisso é que é o obstáculo. Alguém aqui não vos pode dar compromisso ou vocês não querem compromisso aqui com esta pessoa, ou é difícil por causa destes obstáculos. Na relação envolver é um obstáculo. Um familiar pode ser de terra ou de água, ou Áries, Escorpião. Pode ter havido alguma coisa, algum problema de família. Até alguém se envolver com um familiar. Vosso ou vocês, não sei o que é que se passa aqui.
Você estava a namorar com alguém, um familiar vosso, e não quis esta pessoa. Pode ser um primo, e não, sim, mesma idade que vocês, ou mais ou menos assim, alguém na vossa família. Mas não é para todos isso, pode ser até só para uma pessoa, ok? Ok, vamos então ver a conclusão, Sagitário. Sete dores. Sete dores. Uau. Ah, ok. Com o Eremita. Signo de Virgem. Capricórnio, Lua é peixe, muito forte, mas algum signo de água. Então, que está na conclusão? Isto é aqui um segredo às escondidas. Alguém aqui a ver outra pessoa às escondidas, em segredo, ou ter alguém decepcionado vocês. Esta pessoa decepcionou vocês bastante. Autossabotagem. Com o Eremita, mas estão a ver aqui esse, não, saber que há outra pessoa e fazer as coisas em segredo ou ter que decepcionar alguém. Para estar com vocês. Eu vejo que há muitos medos desta pessoa de se comprometer a vocês, Sagitário. Ou já vos magoou, já vos decepcionou, ou tem muito medo. Esta é uma pessoa que tem tendência de autossabotagem, estragar as oportunidades que podem ser boas. Não, pode haver aqui futuro, pode haver aqui a relação envolver e depois, quando a relação dá um passo para a frente, esta pessoa dá dois para trás. Está aqui, até arranja outras amantes ou comporta-se de uma maneira. É tudo os medos. Ok, os medos desta pessoa. Mas para alguns há definitivamente aqui uma situação, um segredo, ok? Em segredo, fazerem isto, estarem juntos, passarem tempo juntos aqui em segredo, deixarem de estar a pensar e fazerem. Esta pessoa quer fazer. Se vocês estão a viver juntos e têm família, etc. Há aqui a energia de vocês, estão na sala. Estão na sala. Vão estar aqui uma noite escaldante na sala. Agora, o problema é depois. Ou o que esta pessoa pode vos estar a fazer em segredo. Porque há aqui decepção. Alguns de vocês não sabem, mas sentem que há outra pessoa. Ou vocês, não é? Querem aqui esta oportunidade de vir alguém que estão a fazer as coisas às escondidas, são amantes às escondidas. Vamos ver a conclusão, Sagitário. Uau! Um laço de tempo. Por isso aqui alguns de vocês já têm uma vida passada, já se conhecem há muito tempo, ou têm uma vida passada. Vão sentir que há essa vida passada aqui. Conclusão, Sagitário.
férias. Alguns de vocês vão de férias, convidaram vocês a ir de férias, já foram de férias os dois no passado. Ou isto é, vão tirar esse fim de semana juntos. Está aqui muitos segredos. Esta pessoa tem segredos. Ou vocês fazem isto em segredo. Ok, vamos ver quem é. Mais detalhe. Sagitário. Temos o signo de Virgem. Alguns de vocês estão a lidar. Ou alguém nascido em junho. É junho? É. Ou dia 6. Dia 3 ou em março. Alguém nascido dia 3 ou em março. Ou signo de touro. Aquário. Ou dia 11. Ou alguém nascido em novembro. Piercings, alguém com piercings. Isto não vai ser para todas as características, tirem só o que é para vocês. Ok, está-me a indicar a inicial L e B, LB. L de Luís, Luísa, Laura, Bruno, B, Bruno, Bruna, Barros, pode ser sobrenome, não o último nome ou primeiro nome. Alguém bronzeado com piercings. Sagitário. Ou um de vocês pode ser branco, bem claro, branco ou branca. Olhos de avelã, aquele castanho claro. A nível de corpo, o corpo é nem é magro, nem é gordo, nem é, não, está no meio. Sardas. Sagitário, mesma idade que vocês, distintos sinais na cara ou algum distinto sinal, baixo ou baixa, baixinho, mais um, cabelo ondulado. E tem outro. Alguns de vocês, esta pessoa é mais velha do que vocês, ou vocês são mais velhos. Um de vocês são da mesma idade, outros de vocês mais ou menos da mesma idade. Ou outros de vocês é. Um é mais velho do que o outro. Ok? Vamos então para a continuação da leitura. Está tudo abaixo na descrição deste vídeo. A continuação, seguem um o link abaixo. E vejo-vos lá, tá bom? Fiquem bem, tudo bom. Até à próxima. Tchau, tchau.